seguinte, não deu pra eu, né? É coisa com flash. Ai, gente, eu faço mais o quê? Tô entediada. Essa capacidade de fazer nada, meu olho. Tive uma ideia, gente. Que tal eu fazer uma pulseira aqui? Será que isso é uma boa ideia? Eu acho que não, né? Tive outra ideia. Vocês querem ver, Fred? Não, não. Tem nada que fazer, gente. Agora eu vou assistir, vou encerrar todos os vídeos e vou editar todos. E valeu, falou e pá!